Ethan, estás bem? Eu matei um homem. Eu não tive escolha. Não tive escolha. Tu não és o assassino do origami, Ethan. Não és o responsável pelos homicídios. Eu posso prová-lo. Isso não muda nada. Salvar o Sean é tudo o que importa agora.
Devia ter adivinhado. Este tempo todo e não fazia ideia. Ethan, o que é que se passa? Pensei que fosse importante para ti. Ouviu? És uma boa enfermeira para uma jornalista da merda! Ethan, eu queria dizer-te, mas... Que tipo de artigo é que ias escrever? A minha vida com um assassino em série? Não, não. Como apanhei o assassino do Oregano? Talvez consigas editar um livro. Espero que tenha valido a pena. Foda-se! Ethan, não é o que estás a pensar. Eu... Tu mentiste-me, Madison. Mentiste-me durante este tempo todo. Pensei que querias ajudar, mas só estavas a pensar na merda de um livro. É verdade. Eu sou jornalista. E confesso que sabia que eras o pai do rapaz que desapareceu e... E eu só queria cobrir a história. Mas depois vi aquilo porque estavas a passar para salvar o teu filho. E como... Eu queria dizer-te a verdade, mas não fui capaz. Tinha medo de que tu... Que não acreditasse em mim. Tinha medo que me mandasse embora. Tudo o que eu quero é que encontres o teu filho com vida. Quando tudo isto acabar, eu quero ficar contigo. Desculpa, Ethan. Eu peço desculpa. Vais sair. Não vais? É pela última figura de origami. As últimas letras. Depois saberei onde está o chão. Tem cuidado, Ethan. Eu não posso perder-te agora. Espera por mim. Volto daqui a 10 minutos. A Bófia. Andou à procura do Ethan. Parece uma rusga surpresa. O que é que se passa? Não é bestial? É como estar num programa de televisão. Quem é que diria? O assassino do Origami há alugar um quarto aqui. Ele registrou-se com um nome falso. Mas eu reconheci a cara dele. Vá lá, qual é o raio do número? Vá lá, vá lá. Atende o telefone. Estou. Os polícias estão num hotel. Tens de sair daqui.
fugir! Apanhem-no! Ele está a tentar fugir! Está na varanda! Joelhos, mãos atrás da cabeça. Com calma. Não há para onde ir. Estás cercado. Filho da... Lauren? Devia ter-me dado ouvido, Sr. Shelby. Disse-lhe para abandonar a investigação. O seu filho é um assassino em série. Quantas pessoas ele vai ter de matar até que o denuncie? O Gordy tem as suas falhas, mas é meu filho. O senhor não tem filho, Sr. Shelby, por isso não pode compreender. Não me deixa alternativa. A sua investigação acabou. De vez.
aproxime ou eu disparo. Idiota de merda. Por favor. Sacana, a Lauren morreu. Mataste-a, foda-se. Para, para, imploro-lhe. O idiota do assassino do origami. Não, não, ele está inocente. Ele não é um assassino, não é um assassino. Mentiroso de merda. Agora diz-me a verdade. Não, não, por favor, não me faça mal. Última oportunidade. Não sei, juro. Não sei de nada. Pare, pare. Imploro-lhe. Eu conto-lhe. Vou contar-lhe tudo. O Gordy. O Gordy sempre quis divertir-se, percebe? Ele queria ser como o assassino do origami. Ele raptou aquele miúdo. Deixou-o debaixo d'água demasiado tempo. Foi um acidente. Um acidente infeliz. Ele só queria brincar. Ele contou-me tudo. Estava a chorar. Estava tão arrependido pelo que aconteceu. Ele fez o que fez. Mas o Gordy... O Gordy é meu filho. Ninguém lhe sentiria a falta. O quê? O rapaz que o Gordy matou. Ninguém lhe sentiria a falta. Era lixo das ruas, como tantos outros. Ah, seu monte de merda nojenta. Então e o John Shepard? Porquê é que coloca flores na campanha? Eu era o dono daquela obra onde ele morreu. Nunca me esqueci. Coloco flores na campa dele há 30 anos. O John tinha um irmão gêmeo. O que é que lhe aconteceu? Não sei. Foi adotado, acho eu. A mãe dele. A mãe deve saber. Chama-se Anne. Anne Shepard. A rapariga, a Laura, era apenas uma puta. Vai esquecê-la num instante. Venha trabalhar para mim, Johnny. Eu pago-lhe bem. Vai poder ter as raparigas que quiser. Nunca voltes a dizer o nome dela. Estás a ouvir? Nunca. Os meus comprimidos naquela gaveta, ali. Shelby, volta aqui. Porra, é uma ordem. Volte. Olá, eu procuro o quarto da Anne Shepard. Assina o livro de visitas, por favor. Faz parte da família? Sim, pode dizer-se que sim. Oh, ela vai ficar contente por ter uma visita. Ninguém vem visitá-la. Por causa de ter Alzheimer, tem dificuldade em lembrar-se das coisas. Mas vai ficar contente, sabe? É o quarto 19 no final do corredor. Obrigada.
Olá, senhora Shepherd. Já são horas dos meus comprimidos? Não, senhora Shepherd, Nunca trazem os comprimidos a tempo. Não sei o que é que estão aqui a fazer. No outro hospital traziam sempre os comprimidos a horas, mas aqui... Chamo-me Madison Page. Sou jornalista. Eu gostava de lhe fazer algumas perguntas acerca do seu filho. Eu não gosto deste hospital. A comida não é muito boa, sabe? Lembra-se do John? Meu Johnny. Ele é um bom rapazinho, sabe? O seu outro filho, senhora Shepherd, o irmão gêmeo do John, como é que se chamava? Qual outro filho? Eu não tenho outro filho. Nunca tive filhos. Eu sei o que aconteceu em Carnaby Square. Ainda se lembra? Carnaby Square. Penso que vivi lá há muito tempo atrás. Não tínhamos muito dinheiro na altura, sabe? Tínhamos de nos orientar com muito pouco. Teve um filho chamado John e o John tinha um irmão gêmeo. Tenho os meus comprimidos. Está na hora de os tomar. Tente lembrar-se, Sr. Shepherd. O irmão gêmeo do John ficou com uma família adotiva depois do acidente. Qual era o nome da família adotiva? Eu pedi-lhes uma televisão, sabe? Disseram que não tinham dinheiro que chegue. É pena. Gosto de ver televisão. Penso que o seu filho está em sarilhos, Sr. Shepherd. Ele fez coisas terríveis. Preciso de encontrá-lo. Está a perceber? Coisas terríveis, diz a menina. Ele nunca me veio visitar, acredita nisto? Em 10 anos, nunca. Ninguém esquece a sua mãe, pois não. Senhora Shepherd, o seu filho pode estar ligado a uma série de homicídios. Talvez tenha informações que possam ajudar à investigação. É a nova enfermeira? Os meus comprimidos. Adoro origami, mas esse não é o meu preferido. Adoro origami, mas esse não é o meu preferido.
você também sabe fazer estes cãezinhos. Os meus filhos adoravam origami. Ensinei-os a fazê-los. O Johnny adorava os cãezinhos. Queria sempre chamar-lhes Max. Max, Max, Max. Todos os cães tinham o mesmo nome. Perdi o meu tempo a dizer-lhe que não podiam ter todos o mesmo nome. Mas ele sempre quis os cães de papel Max. Engraçado, não é? Fiz estas figuras de origami? Os meus animais de papel. Eles brincavam com eles durante horas. Ensinei os meus rapazes a fazê-los, sabia? Sim, os teus rapazes, Sra. Shepherd. Johnny... Qual era o nome do seu outro filho? Meu outro filho? Só tive um filho. O meu querido Johnny. Parece que não recebe muitas flores, Sra. Shepherd. Não, mas adoro flores. O meu filho sabe que adoro flores. Sei que ele vai trazer-me algumas. São os seus filhos, Sra. Shepherd? O John e o irmão? São eles? São bons rapazinhos. O pai nunca tomava conta deles. Sempre a beber. Não tinha uma vida fácil, percebe? Sra. Shepherd nunca fala do passado. O passado já não é muito claro para ela. Às vezes lembra-se das coisas mais estranhas. Talvez se vir alguma coisa que lhe lembre o passado. Ela recebe muitas visitas? Ela está aqui há 10 anos e a senhora é a primeira. Ela nunca falou nos filhos. Filhos? Bem, às vezes fala do John. Penso que morreu afogado. Ela nunca fala do outro filho? Não sabia que ela tinha outro. Nunca ouvi falar sobre isso. Às vezes, se lhe mostramos coisas, ela tem recordações do passado. Talvez consiga que ela se lembre. Obrigada pelo conselho.
Mas que bela orquídea. Os meus filhos adoravam orquídeas. Estavam plantadas no quintal. Quando o Johnny morreu, coloquei orquídeas na campa dele. Eu chorei quando eles me disseram. Já tinha perdido um dos meus filhos. E agora queriam levar-me o outro, compreende? A família adotiva, Sra. Shepherd. Qual era o nome da família adotiva que adotou o irmão do John? Eram pessoas muito, muito simpáticas. Conheci-os, sabe? No princípio costumava ir visitar o meu querido menino. Depois fiquei doente e deixei de poder ir. Talvez ele tenha pensado que o esqueci. Deve ter pensado que eu já não gostava dele. O nome, Sra. Shepherd. Qual era o nome dele? Mas eu amava-o. Se soubesse o quanto sentia falta dele. Por favor, Anne. O nome. Qual era o nome dele? Aproxime-se. Última prova. A última pergunta. Está preparado para dar a sua vida para salvar a vida do seu filho? Há um veneno mortal neste frasco. Irá matá-lo em exatamente 60 minutos. Se o beber, receberá as últimas letras da morada. Terá tempo suficiente para salvar o seu filho e despedir-se dele, mas depois morre. Pode beber o veneno ou decidir ir embora. A escolha é sua. Fiz o que tinha a fazer, Sean. O teu pai vai-te buscar.
Só restam algumas horas para salvar o Sean Mars. Tem de existir um raio e uma prova em qualquer lado. Deve estar mesmo à minha frente. O miúdo vai morrer. E o que é que eu faço? Ando aqui às voltas! Já fizeste as malas para ir embora? Mas que conversa é essa? A investigação acabou, já sabemos quem foi. Já não precisamos dos teus serviços, Norman. Por isso podes brincar com os teus fecheiros a caminho de Washington. Mentiria se dissesse que ia sentir a tua falta. A investigação não acabou, não tens absolutamente nada contra o Mars. O Mars é culpado. Caso encerrado. Seja como for, não te diz respeito. Estás fora do caso. Por isso faz as malas e desaparece. Blake, tu és um desequilibrado, um psicopata e és estúpido. Eu vou considerar isso um elogio. Na verdade, estou-me a cagar para o que pensas. Encontrei o assassino do origami. Todos estão felizes. Fim da história. Boa viagem de volta, Norman. O assassino está aqui. Algures nestes dados. Eu só preciso de encontrá-lo. Encontrá-lo antes que seja tarde demais. Oh, só mais uma coisa, senhor. Deve ter cuidado para não abusar daquilo que já sabe. Pode ser perigoso. Muito perigoso. Vai acabar por matá-lo se não tiver cuidado. Isso seria uma infelicidade, senhor. O IRM estava em modo de gravação quando lutei com o assassino. Talvez tenha alguma coisa. A espada já estava no escritório do Paco. Não tem nada a ver com o assassino. Dois recibos de gasolina da mesma bomba. Será próxima da casa do assassino? Isto não nos leva a lado nenhum. O assassino vive nesta zona. 342 pessoas vivem neste sítio. Não chega. Tenho de encontrar uma forma de identificá-lo com mais precisão. Thank you.
Só há uma loja de origami na cidade. A orquídea é uma espécie vulgar. Pode ser encontrada em qualquer loja de flores. De ouro. Tenho a certeza que vi isto em qualquer lado. O relógio que dão aos promovidos a tenente. O assassino é um polícia. Não consigo continuar. Thank you.
Deixa-me em paz. Olá, o John vai morrer, o John vai morrer. Bem, será menos uma boca gananciosa para alimentar, não é? Vai-te embora. Por favor, pai, vá lá. O John vai morrer, o John vai morrer, pai. O que é que eu te disse? Tira-te. Por favor, pai. Tens de salvar o John. Eu tentei, John. Tentei mesmo. Mas eu não quis vir. Por favor, não morra, John. Por favor. Não esqueças muito de você.
deste jeito, miúda. O apartamento do assassino do Origami. Tem de haver alguma coisa que me indique onde está o Sean Mars. É dali que vem o cheiro a queimado. As provas estão a esfumar-se. Uniforme de polícia. Confia-se sempre num polícia. Era por isso que as crianças iam com ele. Vestia-se de polícia. Era aqui que ele cultivava as orquídeas que deixava no peito das vítimas. Sean Mars, o lunático, esteve a vê-lo afogar-se. Uma espécie de poço a encher-se com a água da chuva, matando-o lentamente com a chuva que cai. Resta pouco tempo. Tem de haver alguma coisa que indique onde fica esse poço. Precisa de uma palavra passe. Já sei. Max, o nome que o John dava aos cães de papel quando era criança. Mas que porra é esta? Uma morada. Tem de ser onde o Sean Mars está. Depressa, não há tempo a perder. Então descobriste o meu pequeno segredo. Acabou, Scott! Todas aquelas crianças mortas só para ver o que um pai é capaz de fazer para salvar um filho. Cala-te! Tu não compreendes. Ainda resta uma criança. Ainda pode haver tempo para salvá-la. Liberte-a! Faça o que o seu pai não foi capaz de fazer. Entra para ali. Thank you.
Bem, Madison. Sei onde está o Sean. Tenho de dizer ao Ethan. Ethan, é Madison. Eu sei onde está o Sean. Está na rua 852, Theodore Roosevelt. Ele ainda está vivo. Ainda pode salvá-lo. Tem cuidado, Ethan. O assassino ainda está à solta. Ninguém vai impedir-me salvar o meu filho.
Sean! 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 Estás a ouvir-me? O papai está aqui. Eu vou tirar-te daí para fora. Meu Deus, Sean, responde-me! Passa aqui, por favor, meu filho. Respira. Tens de respirar. Sean. Pensei que tinhas morrido. Pai, eu sabia que tinha salvado. Sean, ouve. Tu és a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Para que saibas que, antes do que aconteceu, eu amo-te mais do que tudo neste mundo. Eu não estou morto. Tu veio vir há uma hora? Eu não estou morto. Ethan! O que estás a fazer aqui? Andei a pesquisar. Eu sei quem é o assassino, Ethan. Eu posso provar a tua inocência. Parabéns, Ethan. Sim. É o pai que tenho procurado ao longo de todos estes anos. O homem que é capaz de dar a própria vida para salvar o seu filho. Você já tem o que queria. Eu terminei as suas provas. Agora, deixe-nos em paz. Lamento, mas não é possível. A sua amiga conhece o meu pequeno segredo. Não tenciona acabar os meus dias na prisão. Vou ter de vos matar aos dois. Lamento. Ganho o meu respeito. Ethan!
desta manhã, o alívio foi geral. Assassino do Origami. Scott Shelby, 48 anos, é um ex-tenente da polícia que afirmava ser o detetive privado contratado pelas famílias das vítimas do assassino. Apesar da caça ao homem em toda a cidade, Shelby ainda não foi detido. A polícia está a montar uma operação a nível nacional num esforço para detê-lo. Outra tragédia relacionada, soube-se agora que a investigação custou a vida de Madison Page, uma jovem repórter que cobria a história do assassino do Origami. É aqui que vamos viver agora? Só se quiseres mesmo muito. Ou procuramos até encontrarmos alguma coisa de que gostes. Não importa onde vivemos, desde que fiquemos juntos. Nunca deixarei que nada nem ninguém volte a separar-nos. Estamos agarrados um ao outro, Lito. Como cola. Posso escolher o meu quarto? Claro, campeão! Está bem. Assim podemos ficar aqui. A jornalista Madison Page foi hoje enterrada no cemitério de Charity Cross. A sua morte heroica durante a investigação do desaparecimento de Sean Mars deixou uma marca eterna em todo o país. Os colegas da imprensa uniram-se para prestarem homenagem a esta jornalista corajosa que sacrificou a sua vida pela busca da verdade. Britney Sanders, da ICN. Ok, Britney. Está feito. Ótimo. Vamos embora daqui. Este discurso melodramático deixou-me com fome. Tenho certeza que pensou bem, Norman. Tem uma carreira promissora pela frente. É uma pena que... Com o devido respeito, senhor, já pensei bem. Preciso de ter uma espécie de vida normal. Ultimamente tenho andado demasiado próximo de tudo. Preciso de me afastar. Pelo menos por um tempo. Vai regressar ao FBI? Não sei, eu... Não prometo nada. Pode ficar com o seu IRM, se quiser. Este vai ser desativado porque vai sair um modelo novo no próximo mês. Eu acho que é melhor ficar com ele. É um pouco envolvente demais e não vai ajudar-me para onde eu vou. O mundo real. Seja como quiser. Espero que encontre o que procura, Norman. Também espero que sim.
want to see them again. I'm a father too.